Olha o cara diferentão. Olha lá, aqui, ó. Aqui embaixo, comentando primeiro. Olha lá, diferentão, mano. Olha! Ninguém comenta isso. Eu tô desapontado com você que comentou primeiro. É você mesmo. Pare agora. Eu já te ensinei que a partir de agora não é mais pra comentar primeiro. Ao invés de comentar primeiro, é pra comentar balacobaco. Os caras não aprendem. Não é só no meu vídeo, não, mano. É no vídeo de todo mundo. A gente precisa mudar isso. De primeiro, no first. Vamos acabar com essa merda logo, pelo amor de Deus. E você aí que tá comentando. Olha! Vocês viram o reflexo do Felipe? Sou só eu? Vocês também não? Claro, de olho. O reflexo do Felipe. Se você ficar comentando essa merda. Merda, mano. Eu vou beijar sua boca. Recentemente o YouTube vem inovando em muita coisa e ele é muito inovadorzinho. O YouTube, ele tá assim, ó. Preciso inovar. E ele teve uma sensacional ideia de fazer algo totalmente diferente e novo aqui. Como o Instagram também tem várias ideias e nunca copiou nada na face da terra. Não é mesmo, Mark Zuckerberg? Esse cara é muito bom. E o YouTube olhou e falou assim: nossa, mano, por que a gente não faz o TikTok do YouTube? Ai, velho. Ai, passei mal, ai. Já não basta o lugar ter TikTok, agora o YouTube também tem. O YouTube colocou uma ferramenta nova de vídeos iguais aos TikToks, em que você consegue colocar um videozinho curto de até um minuto e funciona da mesma maneira. E ele batizou o nome desses vídeos de shorts. Isso mesmo, mano. Os caras colocaram o nome de roupa no bagulho de vídeo, velho. Esse cara é muito burro, mano. Shorts. Ah, por que shorts? Shorts é mais curto do que o normal, não é uma calça? E os videozinhos é curto, shorts. Como o YouTube colocou essa ferramenta nova, o YouTube fala assim, ó: só precisa usar isso aí. Por que a gente não faz cada vídeo de shorts pegar 3 bilhões de visualização pra poder espalhar? E agora não param mais de fazer shorts. Tanto que recentemente um vídeo de TikTok do YouTube foi parar no em alta, em primeiro lugar. E a maioria desses videozinhos são de humor. E eu, como sou um cara do humor, comédia, piadas, stand-ups, vou avaliar os shorts aqui porque eles são tão incríveis. Vamos lá, vamos avaliar o humor moderno do jovem. Vou começar aqui, vídeo que ficou em alta em primeiro lugar, e a gente vai entender por que tão bacana assim. Dieta, 5 milhões de visualizações. Pizza, dieta, bolo, dieta, salgadinho de festa de criança. Ai não, salgadinho de festa de criança não dá para recusar, família. Não dá, é muito gostosinho, gostoso principalmente na hora que você morde o salgadinho de festa de criança e pega intoxicação alimentar. Foco! Eu tenho objetivos maiores, ser saudável, né? Biscoitar. Toca no olho! Humor! Ah, não sei, vocês viram que eu dei muitas risadas. Eu acho que esse vídeo é incrível. Só olha só como ela se saiu por cima e jogando os cabelinhos pra cima. História bem feita. Com certeza foi escrita pro George Michael. Qual que é o nome do cara que fez o Senhor dos Tronos lá? Senhor Trono? Deve ter sido ele que escreveu, porque realmente ela começa cativante. Olha a história do salgado. Você já se identifica, fala: nossa, eu tô de dieta. Até porque quando alguém te oferece um bolo, mesmo você de dieta, você não come o bolo. Eu sei que você se segura bastante. Ué? Eu sei. Salgadinho de festa de criança, aquele salgadinho gostoso que parece que a pessoa chuchou no óleo umas 85 vezes. Você fala: realmente, esse aí não tem como resistir. Agora, um bolinho. Tem como sim. É bem tranquilo. Mas é isso, ela não quer ser saudável, ela quer biscoitar. Legal. Interessante esse comentário aqui, como as pessoas realmente estão prestando atenção no vídeo. Olha lá. O que vocês acharam da eliminação da Lumena? Realmente, prestando muita atenção no vídeo. Eu vivi para ver um TikTok em top 1 na aba do em alto do YouTube. Falou marombado, eu te entendo. É muito triste, né, mano? Um dia a gente tá feliz. O outro, a gente tem. Nosso YouTubinho sendo poluído. Nosso YouTubinho. Esse vídeo eu considero ele o vídeo mais engraçado que eu já vi da internet. Eu não pude segurar a minha risada. A felicidade do brasileiro tá aqui. Lindo. Dora Aventureira versus Pokémon. Não tem como esse vídeo ser ruim, mano. Vamos, estou uniformizado. Que Pokémon é aquele, véi? A gente ter fogo no rabo, o Charmander fala, é incrível. Não sei, mano, vamos lá ver. Ai, eu tô procurando um raposo. Isso é um raposo? E qual foi, tia? Eu sou um Charmander. E também ajuda a encontrar um raposo. Come on! Pera aí, menina. Nonsense, humor nonsense. Humor nonsense dominando o mundo. Muito engraçado. Humor nonsense dominando o mundo aí, com piadas cativantes e engraçadas. Se minha mãe não estivesse dormindo agora, eu ia chamar até minha mãe pra ver se o humor nonsense. O humor nonsense é muito jovem. O jovem hoje gosta de humor nonsense. Aquele humor sem sentido nenhum que termina assim, você fala: ai, nonsense. É muito bom e engraçado. A Sandra aqui até ficou puta. Eu iria perguntar pra ela como é ser cega. KKK. É isso, Sandra? Tá zoando cego, Sandra? Ainda bem que eu nunca fiz pergunta. O mais engraçado foi quando o Léo disse: qual foi, tia? KKK. Realmente, nessa hora aqui. E qual foi, tia? Não consegui segurar o riso. Olha, você também não conseguiu, tenho certeza absoluta. Não tem como com esse humor nonsense. Eles falam bagulho.
A Dora Aventureira indo igual o Naruto, embora eles ajudando a buscar o raposo, e o vídeo acaba. A gente pôde ver uma batalha épica entre Dora versus Pokémon, igual o título. Eu quero ver a parte 2 pra ver como vai terminar essa batalha incrível, top 3 dos animes. Top 1, todo mundo sabe que é Rock Lee versus Gaara, ao som de Linkin Park. Inclusive é o clipe original, sabia? Rock Lee versus Gaara. Agora foi bom, né? Fizeram o clipe certinho, da hora. Combina perfeitamente com a música. Fiquei triste, desapontado, vou tirar minha vestimenta do Pokémon. Comprei bolo pra vocês dois e é pra dividir, hein? Eu divido. Que sapequinha, ela vai falar que vai dividir e não vai dividir nada. Nossa, estou muito identificado com isso. Nossa. Eita! Pegando um pedaço maior pra você, né, bonitinha? Mano, a mina nem começou a cortar o bagulho. Você acha que ela tá pegando um pedaço maior pra ela? A mina tá fazendo o primeiro corte no bagulho. Deixa que eu divido. Agora sim. Pra quem divide bolo assim? Caramba, é assim que divide bolo? Sempre aqui em casa fiz errado minha vida inteira. Dividia fatia por fatia normal. Puta merda. Quem dividiu o bolo no meio? Bosta. Tô completamente abalado agora, porque eu vivi uma mentira. Você também viveu. Não adianta falar que você dividiu o bolo assim não, porque não dividia, viu? A não ser que você more sozinho, tenha um amigo imaginário. Aí você pode dividir com ele. De resto, esse aqui você acertou, Léo. Esse aqui é o mais próximo do humor família para velhos de 85 anos. Os velhos de 85 anos olham e falam... Oh, yeah. E aí eles lembram da infância deles, que era assim. Agora pro jovem moderno não funciona muito bem. O humor do jovem moderno é isso aqui, ó. Tá perguntando aqui se você pretende casar, mano. Ah, sim, um dia, quando eu tiver com uns 35 anos, eu vou pensar em casar. É daqui 4 anos então, moleque, ó. Vai ter que arrumar uma mulher daqui 4 anos. Daqui 4 anos, faz as contas pra você ver, são 60 dias. Eu tô mentindo. Eu tenho certeza que você riu dessa merda. Se você não riu dessa merda aqui... Aí eu tô errado. Aí você me refutou mesmo. Me recuso a acreditar que o humor moderno é esse. É impossível. Eu também fazia videozinho assim, desse jeitinho. Então, ainda não vou culpar o Léo Léo. Pensou o nome dele é Léo Léo mesmo? O cara tem nome composto. E ainda é o nome dele de novo. Aí fica Léo Léo. Isso aí é muito triste. Aí é o ápice. Mas, nossa, olha que incrível. Que incrível. Aí, gente, eu acho que deve espalhar pra 100 bilhões de pessoas. Você aí que tem canal 5, 6 anos tentando fazer uns vídeos compridos aí. Dane-se. O esquema agora é fazer vídeo de 20 segundos assim, de humor família. Se você fizer esse vídeo, o YouTube vai fazer assim, ó. Ó. Eis que o filho do dono do YouTube cria um canal. Nossa, não, velho, eu ri de um ex que... Não é possível, mano. O mundo dá voltas. Ai, risadinha. Uma bolinha. 7 milhões de views. Posso jogar com vocês? Tu não sabe nem jogar. Beleza, me aguarde. Ah, eu volto com o Flaclan e mato todo mundo. Brincadeira. Volta com uma bola só sua e fala... Olha, essa bola tá zoada, hein? Essa bola tá zoada, não é nem uma bola. O cara pegou um bicho de rua e falou, vamos fazer uma bolinha com bicho de rua aqui. É, a gente joga. É isso, mano. Nossa, que bola incrível, né? A gente precisa de uma nova, né? Momentos depois... Lito, olha o Léo! Ele comprou uma bola nova! Será que eu posso... jogar com a gente? Será que eu posso passar? Léo, você está arrasando. É, Léo, humilha os cara. Com 40 anos de idade, falando que nem uma criança. Isso aqui parece ser bem interessante, ó. Amigo Zoião. Risada! A risada não pode faltar. A risada é pra mostrar pra você que tem graça mesmo. É humor e piada, gente. Lembrando que a gente tá avaliando humor e piadas. Léo, me dá um pouquinho. Claro, a gente é amigo. O que é meu é seu. Nossa, um cu. Léo, o que é seu é meu. Claro, amigo. Nossa, me identifico muito, mano. Essa frase que todo mundo usa do mundo, né? Ainda bem que eu ouço isso muito mesmo no mundo. Léo, o que é seu é meu. Com certeza. Ah, não é possível, eu quero comer em paz. Léo, o que é seu é nosso. Não! Isso, o Léo fica puto com os caras. Olha a cara do maluco na hora que você falou não. Ele tá indignado, Léo. É isso. Está muito engraçado. Está muito engraçado. Acabou a amizade. Quando eu terminar de comer, a gente volta a ser amigo. Acabou? Tá bom. Da hora. 9 milhões e 600 mil visualizações. Da hora. Não sei, velho. Ô, Léo, na real. Fala a verdade, essa piada aí de o que é meu é seu é só na sua firminha, né, velho? Porque, puta merda, eu nunca na minha vida ouvi ninguém falar sobre isso. Não é possível. Mas eu vou consertar o humor desse vídeo aqui. Seria mais interessante se o cara falar, né, o que é meu é seu, Léo, falar assim. Ou o outro falar assim, né, passa a esposa, passa a esposa. Bem mais da hora, bem mais engraçado. Eu talvez soltaria um... E no final o cara chegasse e falava, né, é seu, é nosso. E aí ele puxasse uma arma. Fala, repete essa bosta aí, velho, seu filho da... Eu ia achar engraçado. Mas é humor para pessoa sem ser novinha, tipo, acabou de nascer, assim. Aí, ou... Idoso. Aí funciona bem. Os idosos tá tudo lá. Vamos ver mais. Amigo, esqueci minha carteira.
Meu Gui. Duas coisas que eu tô confuso aqui. Primeiro, a atuação desse homem incrivelmente surpreso. Dá pra ver aqui que esse cara é de Hollywood. Segundo, parece que tem uma lata de coca no ombro do rapaz. E eu achei isso engraçado. Esse é meu humor. Filipinho humor. Mas, gente, meu humor é bosta. O novo rei do humor é... Bingo! Eu tô sem dinheiro trocado. Comprou açaí pra mim? Tá bem. Fazer umas compras que passa no seu cartão que depois eu paro. Amigo, eu sou seu amigo, não seu banco. Que tristeza. Ai, velho. Pedro Marinho, estão na minha cidade. Então sai daí, Pedro. Sai, sai agora, mano. Dá tempo ainda, velho. Vai, pelo amor de Deus. Amiga, eu esqueci minha carteira. Compra pipoca pra mim. É engraçado mesmo isso, né? Mas é bem assim mesmo, mano. Uma vez eu esqueci a carteira. Fiz zoar com meu amigo também. Falei, amigo, esqueci a carteira. Compre esse Fiat Uno pra mim. Eu quero terminar nosso namoro. Mas por quê? Adeus. Ninguém me esquece. Que é isso, velho? Ela terminou comigo, velho. Isso tá fedendo, mano. Vamos ajudar ele. Gente, quem é aquele? Ué, vamos voltar? Pois é, né? O mundo dá voltas. E eu não perco tempo. Beijão. Engraçado. Não vou nem comentar nada, esse aqui é o ápice do humor, mano. O novo rei do humor. E eu não vou pegar no pé do Léo Léo, velho, que o humor dele é muito nato. A gente já viu que o cara é o rei do stand-up da puta que... Mas vamos ver outras coisas, outras pessoas fazendo também shorts, mano. Olha esse aqui que incrível, ó. Mãe versus filho 3, hein, vamos ver. Nescauzinho com leite. Ai, ai, mano. Ai, ai. Nossa, nem um pouco forçado, né? A mãe fazendo Nescauzinho com leite. Até porque é comum, né, mãe, fazer Nescauzinho com leite. Bem assim mesmo, a mãe. Minha mãe, quando derruba Nescau no chão, tem convulsão. Eita, quase gastou o negócio todinho, meu pai. Ai, meu Deus. Não pode botar muito não, senão vai dar diabetes. Ai, tá bom demais aqui. Nossa, senti. Nossa, não, Léo, eu não sentia isso. Meu pau caiu no chão. Saiu de mim aqui e falou, vou embora lá. Indo. Nossa, mano, deu uma broxada tão grande isso aqui. Eu senti tão cringe isso aqui que eu... Envelheci 10 anos. Ai, Nescau com leite nenhum, bom demais. Acho que tem que botar mais, né? Aqui. Meu Deus, muito pouco. Vou ter que comprar outro Nescau. Já acabou. É isso, gente. Eu acho que eu vou... Eu acho que... Eu vou embora, velho. É interessante que depois, no final, entende a história. Parece aquelas histórias que, no final, sabe, tem um plot twist. Você tem que voltar a história toda e falar, caramba, agora que eu entendi. Significa que a mãe realmente queria colocar pouco. Ela não ficou apavorada porque ela derrubou na mesa. Ela ficou apavorada porque ela colocou muito achocolatado. E eu sou esbanjador, eu taco todo Nescau no copo e tomo. Eu sou muito esbanjador, minha mãe não. Realmente, toda mãe é assim. É o Lucas Angel e ele tá assim, ó. Nossa, vai pegar fogo minha mão, mano. Mó quente isso aqui. Amém, família. Um competidor pro nosso maior humorista do mundo, Lucas Angel, família. Competidor, família. Eu nunca imaginei que esse dia ia chegar, mano. Finalmente chegou. Tua mãe é até legal. A minha nem toma Nescau. Pare, Beatriz. É triste isso, né? Poucas mães do mundo tomam Nescau. Calma, Beatriz. Sua mãe um dia vai ser legal como a dele. Vamos ver a saga completa da mãe versus filho, gente. A gente precisa ver agora. Botar só na comida. Ai! Ai, meu Deus! Ai! Senhor, quase coloquei o sal todinho. Mudando de ideia, acho que é melhor a gente não ver. Um humor bem bom, refinado do jovem moderno, né? Humor nato que é impossível hoje em dia competir. Você que faz humor, para. Para, por favor. O pessoal que tá postando shorts aí tá dominando o humor do mundo. Mas que me dói nesse bagulho, não é nenhuma crítica assim ao conteúdo que o cara tá criando. Ele pode criar o conteúdo que ele quiser, ele pode fazer o que ele quiser. É porque tá dando certo, tá pegando um monte de view. Não porque o YouTube tá empurrando demais os vídeos, mas também porque os vídeos são muito incríveis. Vou até tirar o fone porque eu estou falando sério agora. Estou falando sério. Então ele pode fazer o conteúdo que ele quiser, o conteúdo que funciona, mano. O problema é que eu acho bem, tipo, estranho e meio que até injusto. É que tem muita gente aí que tem canal de qualidade pra cacete, velho. Se esforçando tem muito tempo, fazendo vídeo grandinho de 10 minutos e não tem essa oportunidade. Você aí que é TikToker, mano, começa a jogar tudo os seus vídeos no YouTube. Que vai dar certo, véio. Você vai crescer, você vai ser reconhecido. Se seus vídeos forem nesse naipe aí, vai ganhar seguidor pra cacete. Agora você que faz vídeo comprido, tentando buscar um espaço no YouTube há 6 anos, e se dane. O esquema agora é shorts, velho. TikTok. Eu acho meio injusto essa parte só. Essa é minha indignação na real. Não é com o criador de conteúdo. O humor eu sei que não é pra mim. Eu sei que eu não gosto. Eu sei que tem muita gente que gosta. Até porque se fosse uma bosta mesmo, não teria tanto like assim. Eu não sou esse tipo de pessoa. Meu humor é o nonsense. Meu humor é... Então aproveita que a ferramenta é quebrada e o YouTube vai espalhar mesmo pra dar certo ela, é pras pessoas usarem ela, porque ela é quebrada. Mas Felipe, por que você não posta uns videozinhos assim, então pra você crescer logo de uma vez? Eu não gosto, é só por isso, porque você tá vendo, não é meu tipo de humor, não faço TikTok, não faço essas paradas, véio. E eu sou muito triste por isso, porque eu estaria bilionário. Se você é novo aí, acabou de cair aqui assim, quem é esse homem? Se inscreve aí, beleza? Você que tá junto comigo aí faz tempo, toca na minha mão.
Tirei, otário. Tamo junto, mano. Inclusive, Léo, se você estiver vendo esse vídeo aqui, mano, faz aí suas coisas aí, cria seu conteúdo, ignora o que eu falei. Tipo, é só piadinha, brincadeira perante a isso. Eu entendo o que você tá fazendo, eu entendo todos os seus vídeos, eu entendo. E é só meu tipo de humor. Meu pau de calçador.